A graça e a paz do Senhor Jesus, povos e nações, o Deus Altíssimo, sobre todo o globo da terra, esse dia glorioso, majestoso, dia que se chama hoje, bom dia. Dia de frio, dia de soprar do vento, dia de maravilha. Aqui quem vos fala é a pastora Adriana Clarice. Já desde o princípio, se inscreva no canal, que deixe o seu joinha, que compartilhe, que ouça a revelação da palavra do Senhor do princípio ao final e ative o sininho das notificações. Bom dia! Nesse dia glorioso, majestoso, dia de sopro do frio, dia que as folhas que estão firmes são sopradas pelo vento, mas não cai. A árvore que tem raiz é sustentada. O Deus poderoso que envia a chuva e cessa a chuva. O Deus das quatro estações. O Deus que muda o tempo e as estações. O Deus que nos prepara para todo o tempo, se observarmos o nosso dia e contarmos. O Deus das aves que voejam sobre todos os ares. O Deus das fontes de água que saem sobre a rocha. O Deus que mandou seu Filho amado, Jesus Cristo, que nos salvou, nos redimiu, para nova esperança e novidade viver. O Deus poderoso, o Deus da esperança, que não se furta. O Deus do sol que resplandece. O Deus que ama as primícias da sua criatura, das suas criaturas, dos homens. O Deus que enviou Jesus, preparando a cruz, o sacrifício perfeito, seu Filho, que nos salvou. Aleluia, aos povos e nações em todo o globo da terra. Aleluia, vivei em revelação a palavra do Senhor para todo bem. No Salmo 121, versículo 1 a seguir, eleva os olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Não deixará vacilar o teu pé, aquele que te guarda não tosquenejará, e eis que não tosquenejará, nem dormirá o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda, o Senhor é a tua sombra à tua direita. O sol te não molestará de dia, nem a lua de noite. O Senhor te guardará de todo mal, ele guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre, recebendo de Deus o interceder de vida, ouvindo a palavra, Jesus Cristo, amém. Aos povos e nações em todo o globo da terra, a essa palavra que nos traz vida em Cristo e nos leva de volta ao primogênito de Deus, aleluia. Já deixo também que aqueles que desejam e vão trazer as primícias e ofertas e cuidados sobre a vida da pastora Adriana Clarice. Na descrição do canal está o cesto. Faça, já receba a multiplicação do dar e receber, a multiplicação do Deus Altíssimo, a sabedoria eterna. Aleluia, aleluia.